Olá pessoal, aqui estamos para acompanhar a estreia destas equipes no campeonato. Muita ansiedade para ver a bola rolando, depois daquela pausa que deixa os torcedores ansiosos para ver seus times em campo. O clima aqui no estádio é de muita festa e a expectativa da torcida é de ver um jogão. Nas entrevistas nos dias antes da partida, os jogadores disseram estar com fome e sede de gol. Que seja assim, para a alegria de quem curte um futebol bem jogado. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Dois times em busca de três pontos, para começar com o pé direito. Milton, não adianta ficar jogando atrás, com cautela, sem arriscar, porque empatando muitos jogos você acaba ficando de fora, né? Eu espero que as duas equipes arrisquem, não só hoje, se lancem um ataque. Mas sempre lembrando que é começo de conversa, começo de campeonato, sempre tem aquela fase de estudos, está todo mundo ainda tentando se entender e compreender qual é do torneio. Mbappé! Neymar! Mandou dali mesmo! A batida pro gol! Perdeu! Tem horas na vida que a gente precisa arriscar, né? Mas talvez não fosse essa hora. Jogou a bola lá pra frente. Pellegrini. Recebe Dzeko. Uma inversão de jogo, bem ao estilo deles. Teremos arremesso lateral. Chegou na marcação e recuperou a bola. Santon. Icardi. Desarmou o adversário e saiu com ela. Santon. Meu Deus, tentou o mais difícil e errou. Agora. Chutão pra frente. E ele consegue o desarme. Icardi. Spinazzola. Mkhitaryan. Recebeu livre na ponta. Bola para fora. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. E ele chega bem para acabar com o ataque. Ele mandou a bola para frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Icardi. Draxler. Cruzamento. Icardi. Outra missão de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Caminho aberto. 1-0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Mkhitaryan. Draxler tá voando pela direita.
E ele perdeu o domínio da bola. Icardi cruza. Ganhou por cima de cabeça. Tocou bem de cabeça, mas errou o alvo. Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Meteu a bola para frente. Pellegrini. Recuperaram a bola e partiram para o Mbappé. Pegou mal demais. Uma aula, uma palestra de contragolpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. Santon. Agora é com o Pedro. Meteu um bico nela, lá pra frente. Pellegrini. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Santon. Só mais 5 minutos para o intervalo. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Abriu o jogo pela esquerda. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Icardi. Florenzi. Lorenzi cruza. Draxler! O goleirão ficou. A bola bateu na trave. Jogou na frente para ver o que dá. Pellegrini. Ele mandou a bola pra frente. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Mauro, o que podemos dizer sobre os primeiros 45 minutos? Futebol é assim, né? Tem jogo que você ataca, contra-ataca, chuta, cabeceia, passa, lado. Quanto 1 a 0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. Já começou o segundo tempo. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, o que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. Abriu pela esquerda. A metida de bola ali para o companheiro. Mkhitaryan. Spinazzola. Agora é a vez de Mkhitaryan. Marquinhos fez o lançamento para frente. Neymar. Mbappé. Mandou a bola ali pela esquerda. Tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein? Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Mandou por cima. Um passe milimétrico. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr.
Mbappé. Icardi. Mbappé. Meteu ali pela esquerda. Cruzou. Agora é com Pedro. Santon. Pellegrini. Pedro. Pellegrini. Recebe Dzeko. Ele arriscou. Defesa incrível do goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Mbappé. Recebe Icardi. Santon. Meteu a bola para frente. Que beleza! Tá humilhando a zaga. Dzeko. Grande defesa do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Cobraram um escanteio curto demais. Recebeu em boa posição. Icardi. Que maravilha de jogada está acontecendo. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Mbappé. Mbappé cruza. Retomaram a bola na hora. Vai sair o chute. Essa era para fazer 2 a 0. Se ele tivesse feito gol, era outra história, né? A vantagem no confronto teria aumentado. Deu ali um toque providencial na bola. Essa aí foi falta. Opa! Amarelou para ele. Aberta a temporada de caça ao craque. Impressionante, ele entra driblando, já leva a pancada. E não tinha muito o que fazer, porque senão ele ia para dentro do gol. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Chegou bem, recuperou a bola. Mbappé. Vai meter pro gol? Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Estamos nos 5 minutos finais. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Acabou com a festa do ataque. Eles estão administrando o placar, mas o placar não é bom. Precisa jogar um pouco mais à frente, ter mais ousadia. Chegou na marcação e recuperou a bola. Pellegrini tenta o lançamento. Ele tem uma ótima oportunidade, dá para bater. Forte providence, saltou e tocou de cabeça. Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Passe curto, não deu para aproveitar. Lá vem ela por cima. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Mandou a bomba!
passe para frente. Acabou, fim do jogo. O time abre sua participação de maneira magnífica com 3 pontos conquistados. E mostra que entrou no torneio para ganhar. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betin. Nesse tipo de campeonato, para falar em qualquer campeonato, a vitória é fundamental. E foi o que eles fizeram hoje, né, Milton? Meus amigos, encerramos as nossas transmissões de hoje. Muito obrigado, Mauro, por ter nos ajudado a fazer esta transmissão. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos.